E aí, maluco? Comprei essas pulseiras aqui. Olha o valor delas. R$3 cada uma. Porque eu acho da hora essas bolinhas aqui. Tá ligado? Esses daqui não. Só essas bolinhas. Aí eu vou pegar. Vou destruir essas quatro pulseiras para fazer duas pulseiras. Ha! Eu comprei esse daqui. R$3 cada uma. Eu não vou usar com esse monte de badulaque aqui, esse monte de bagulho zoado. Comprei essa azul aqui. Comprei esse daqui também, ó. Que é esse silicone aqui, ó. Que estica, tá ligado? Eu vou fazer a pulseira. Demorou? Sabia que isso ia acontecer. E aí, velhos? Quarta-feira, nós estamos como? De bike, mano. Na correria. Faculdade, aula prática. Vem junto comigo, mano. Esse cara vai olhar aqui. O que, que esse maluco tá fazendo? Solo? Caramba, mano. Se liga na baixada. Ó, vai estar como, mano? Tá maluco, velho? Bora! A educação física? Boa noite, boa noite. Ainda está fechado? Chegamos na escola. Valeu. Pessoal, vocês fazer um suco de laranja. Vamos pegar a laranja. Você lava a laranja. Já fica grande. Lava a laranja. Tem essa louça aqui, mas essa louça que vocês ignoram. Aí você vai cortar a laranja. Oi. Cortou a laranja. E aqui está o nosso ingrediente mágico. Gengibre, maluco. Olha o celular.
Vou pegar aqui. Pegar isso. Espremer a laranja. Vou espremer a laranja aqui. Pegou o gengibre. Você vai cortar o gengibre. Você vai cascar o gengibre e cortar o gengibre. O gengibre já tá cascado. E é cascado mesmo, não é descascado não, é cascado. Você vai pegar. Vou jogar aqui. Agora preciso de uma peneira. Você vai jogar o suco que tá aqui. Só pegar uma colher. Vai apertar aqui pra você aproveitar a polpa, tá ligado? Tampa. Você vai colocar aqui, ó. Só quem tem esse liquidificador que sabe. Vai peneirar. Você peneirou. Você vai voltar aqui no nosso querido liquidificador. Você vai pegar. Um majestoso açúcar, e sem açúcar, né? Com açúcar, você pegar também. Você pegar uma água gelada. Coloca essa água. Você tampa. Você tapa. Você vem comigo aqui de novo. Thank you.
aqui. Deixa eu pegar o meu pequeno copo. Tequila. Vamos dar um bebê estranho aqui. Não sei se filmou, mas muito bom. Só pra falar, tenta não, hein, Prates. Esse daqui é o suco, ó. Tenta não, concorrência. Aqui eu vou mandar o corte. Aqui, ó. Ó, cortei todas as pontas, como recomendado no site da Apolônia, sei lá, vou colocar aí na descrição. E vou jogar canela em pó, como também recomendado. Pronto. Agora é só esperar brotar. Aí eu mostro pra vocês. Esse aqui eu vou plantar na areia. Mais uma vez estou editando o vídeo. Ó. Vídeozinho de leve. Aí eu quero falar pra vocês se inscreverem no canal do Geekawab. Esse canal aqui, tá ligado? Ó, chega aqui, ó. Vem nesse botão. Já tô inscrito, mas você vem aqui no cantinho aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Calma aí. Cancelar a inscrição. Tá vendo? Inscreva-se. Pronto, mano. Só isso. Faz aí pra poder ajudar o maluco lá. Demorou? Valeu.